não tem noção da montanha que a gente subiu para vir num hotel, que a gente pegou a casa, assim, subiu, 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 subiu montanhas, que eu tava já morrendo de medo. Eu queria voltar para cá, para trás, e perder o dinheiro que a gente pagou, porque era altíssimo. E a gente chegou aqui agora, são quase 11 horas da noite, e tá fechado. Não tem portaria nem nada. Eles deixaram um bilhetinho para nós pegar a chave debaixo do negócio aqui onde tem guarda-chuva. A chave tá ali. Pega a chave, com um bilhetinho e o nome. Meu marido foi lá pegar as malas. Essa assim, a casa do Papai Noel é tudo iluminado. O que vai nos recepcionar é o pinóquio. Aqui nessa porta. Qual é que é? Essa aqui é o nome? Agritur Bel Sonho. Aperta que gira. É o bilhetinho que eles deixaram. Elevador. Eu vou descobrir que cidadezinha que é essa aqui, porque a gente não sabe que cidade que é. Que carinho, eu imaginei que era assim pelo lugar onde a gente estava, eu imaginei que era assim, tudo típico. Banheiro é bonitinho. Então é isso, boa noite, até amanhã. Amanhã eu volto mostrando lá fora como é que é, tá bom? Então até mais. Eu vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho do hotel, do agriturismo que a gente tá. Lá tá uma parte das montanhas. Aqui seria bem no alto, alto, alto. E é assim, ó. Jardim lá embaixo. Estamos indo agora para Londres e a gente vai chegar lá amanhã. Ainda temos hoje o dia inteiro e amanhã o dia inteiro. E daí vamos indo assim. Você gostou de passear na Itália? Olha onde a gente tá, que lindo aqui. Agora a gente vai descer, vamos tomar café. Dá para ver lá as casinhas. Dá pra ver o jardim um pedacinho, mas o dia tá lindo. Buongiorno. Tudo bem? Sim, tudo bem. Parlate um po' parlate italiano? Sì. Oh, bravi. Prego, azienda agricola. Abbiamo la stalla con le mucche, qua a 1 chilometro sotto nel centro del paese, noi abitiamo qui. Ah, ho Allora io capito. sono venuta a controllare se c'era tutto e a lasciarvi le chiavi all'ultimo Sì. minuto, uno magari è lontano. Dove siete? Siamo brasiliani. Ah, dal Sì. Brasile. Allora parlate italiano, spagnolo e inglese. Portoghese. Ah, Portoghese sarebbe. portoghese, non Espanhol se spagnolo. assimila. Vocês viram só que bonitinho aqui, ó. Diz bom dia, amor. Diz bom dia, Fabrício. Com a boca cheia, não pode falar. Deles, mesmo sendo italiano, né? Território italiano.
Nossa, eu tô observando aqui, o pessoal é corajoso, hein, pra subir até lá em cima de bicicleta. Não deve ser fácil, a gente já encontrou vários. Olha, um pedacinho que tem a plantação. Custava? Ela custava 49, paguei 1 euro, imagine que absurdo. Que lindo, de madeira. Muitos aqui falam em alemão, porque a gente já está praticamente na Áustria. Na divisa. Tem nada, Puma. Olha, tudo Puma. Ai, gente, quem que resiste a tanta gostosura? Olha só. Olha lá, ó. Ele já tá lá olhando. Olha essas caixinhas aqui bem recheadas. E aqui vale a pena você comprar, porque a outlet sempre tem descontos, né? Que delícia! Biofra um café? Oh, yes, thank you! Pega 2 de cada um? É, não sei. Dá 100 gramas. Quanto que dá 100 gramas? Não sei. Quanto que? Esses chocolatinhos aqui são maravilhosos. Aqui, ó, tem que, ó, tem com laranja. Stracciatella. Tem de morango. Pega um de coco pra provar. Esse aqui. Pega de mandorla. Você pegou de mandorla? Esse é de café. Esse? É. Então, eu tô pegando 2 de cada, ó. Cadê o 100 gramas?